Muito obrigada por esse dia, por esse momento entre amigas, para a gente confraternizar esse momento que é tão lindo, o Natal, que é o nascimento do seu filho, Jesus Cristo, que veio para nos salvar. Abençoe este alimento, que nos faça bem, abençoe cada um aqui, a família de cada uma que está aqui. Nos dê um ótimo Natal e Ano Novo, nos proteja de todo mal, eu te peço e te agradeço em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém.